Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida. Salve Maria! Salve Maria! Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo! Para sempre, seja louvado! Amados devotos, sejam bem-vindos, que alegria nos encontrarmos nesta quarta semana da Páscoa. Guardemos Cristo na nossa vida, cuidemos uns dos outros, guardemos a criação com amor, assim afirma o Papa Francisco. Somos motivados pela liturgia e com Cristo nós também ressuscitaremos para uma vida nova. E a liturgia nos convida e nos motiva. Jesus é o mais belo pastor de todos os tempos. Ele nos une em torno dele e nos mostra o amor infinito do Pai. Ele nos ensina o projeto do reino, que é para toda a humanidade. Viver e ter atitudes contrárias ao seu projeto é tornar-se indiferente à sua verdade. Ser estranha à verdade do reino. São claras as palavras de Cristo: eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. E com Cristo ressuscitamos para uma vida nova a serviço dos nossos irmãos e irmãs, na alegria, na fé e na esperança por estarmos reunidos como comunidade cristã, no amor para com o Pai, para com nossos irmãos e irmãs. Fiquemos em pé, cantemos, acolhendo a procissão de entrada. Por sua morte, a morte viu o fim. Do sangue derramado, a vida renasceu. Seu pé ferido, nova estrada abriu. E neste homem, o homem enfim se descobriu. Meu coração me diz: o amor. Jesus ressuscitou, passou a escuridão, o sol nasceu, a vida triunfou. Jesus ressuscitou, Jesus me amou e se entregou por mim. Os homens todos podem o mesmo repetir. Não temeremos mais a morte, a dor. O coração humano em Cristo descansou. Meu coração me diz: o amor me amou e se entregou por mim. Jesus ressuscitou. Saudemos Maria, padroeira do Brasil, mãe de Deus e nossa mãe. Com as nossas palmas, com o nosso amor, saudemos a Senhora Aparecida, mês de maio, mês mariano. Maria de Deus, coração pobre acolhendo Jesus, Imaculada, Maria do povo, mãe dos aflitos que estão junto à cruz. Que alegria, amados irmãos e irmãs, nos encontramos nesta manhã agradável para vivenciarmos a quarta semana da Páscoa. Preside esta Eucaristia o missionário redentorista Padre Domingo Sávio. Temos a presença de outros concelebrantes. Pediria a gentileza que pudessem se apresentar, dizendo o nome e o local do seu trabalho pastoral. Padre Celso, da Diocese de Bom Jesus. Da Diocese de Bragança Paulista, trabalha no Santuário do Senhor Bom Jesus dos Perdões.
Padre Tiago Zanardi, diocese de Porto Nacional, Tocantins, 6 dias de padre. Padre Paulo, da diocese de São Miguel Paulista, da paróquia de São Francisco Xavier, em Guaianazes, hoje completando 13 anos de sacerdócio. Padre Wallison Vieira, da paróquia Sagrado Coração de Jesus, também da diocese de São Miguel Paulista, hoje 13 anos também de padre. Padre Ettenberg, diocese de São Miguel, 13 anos de padre, paróquia Nossa Senhora de Fátima. Padre Marcos Moreira, paróquia de Santo Agostinho, na Coab 2, Itaquera, diocese de São Miguel Paulista. Padre Elialdo, diocese de São Miguel Paulista, paróquia de Cristo Rei. Acolhendo a todos os concelebrantes que fazem aniversário, também acolhendo toda a equipe litúrgica e a cada um de nós, povo de Deus, nos saudemos com uma bonita e calorosa salva de palmas. Bem-vindos. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, bom pastor, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Como no dia de ontem, domingo, hoje, mais uma vez, Jesus se apresentando como o bom pastor, a nos dar cada vez mais exemplo e pedindo quase que aprendamos dele a ter as mesmas atitudes de pastor ou pastora na vida de nossos irmãos e irmãs. Diante de nossas fragilidades em ser esse bom pastor e bom pastora, sempre como foi Jesus, peçamos perdão cantando. Senhor, servo de Deus, que libertaste a nossa vida, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Ó Cristo, nosso irmão, que conheceis nossa fraqueza, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, Filho de Deus, que vos tornastes obediente, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Deus, sempre misericordioso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Agradecemos a vida de Milene Moreira Brito, completando 1 ano de vida. E agradecemos a vida de nossos sacerdotes, chamados por Deus para a plenitude da vida, padres Toninho e Alexandre, de São Miguel Paulista. Ó Deus, que pela humilhação do vosso Filho reerguestes o mundo decaído, enchei de santa alegria os vossos filhos e filhas que libertastes da escravidão do pecado e concedei-lhes a felicidade eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amados irmãos e irmãs, liturgia da palavra, somos motivados e convidados. O Senhor se aproxima de nós e nos faz refletir o caminho
que devemos seguir. A palavra é a porta que se abre para a verdade eterna. Ouçamos. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, os apóstolos e os irmãos que viviam na Judeia souberam que também os pagãos haviam acolhido a palavra de Deus. Quando Pedro subiu a Jerusalém, os fiéis de origem judaica começaram a discutir com ele, dizendo: Tu entraste na casa de pagãos e comeste com eles. Então, Pedro começou a contar-lhes, ponto por ponto, o que havia acontecido. Eu estava na cidade de Jope, e ao fazer oração entrei em êxtase e tive a seguinte visão. Vi uma coisa parecida com uma grande toalha que, sustentada pelas quatro pontas, descia do céu e chegava até junto de mim. Olhei atentamente e vi dentro dela quadrúpedes da terra, animais selvagens, répteis e aves do céu. Depois, ouvi uma voz que me dizia: Levanta-te, Pedro, mata e come. Eu respondi: De modo nenhum, Senhor, porque jamais entrou coisa profana e impura na minha boca. A voz me disse pela segunda vez: Não chames impuro o que Deus purificou. Isso repetiu-se por três vezes. Depois, a coisa foi novamente levantada para o céu. Nesse momento, três homens se apresentaram na casa em que nos encontrávamos. Tinham sido enviados de Cesareia à minha procura. O Espírito me disse que eu fosse com eles sem hesitar. Os seis irmãos que estavam aqui me acompanharam, e nós entramos na casa daquele homem. Então, ele nos contou que tinha visto um anjo apresentar-se em sua casa e dizer: Manda alguém a Jope para chamar Simão, conhecido como Pedro. Ele te falará de acontecimentos que trazem a salvação para ti e para toda a tua família. Logo que comecei a falar, o Espírito Santo desceu sobre eles, da mesma forma que desceu sobre nós no princípio. Então, eu me lembrei do que o Senhor havia dito: João batizou com água, mas vós sereis batizados no Espírito Santo. Deus concedeu a eles o mesmo dom que deu a nós que acreditamos no Senhor Jesus Cristo. Quem seria eu para me opor à ação de Deus? Ao ouvirem isso, os fiéis de origem judaica se acalmaram e glorificaram a Deus, dizendo: Também aos pagãos Deus concedeu a conversão que leva para a vida. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Minha alma suspira por vós, ó meu Deus. Minha alma suspira por vós, ó meu Deus. Assim como a corça suspira pelas águas correntes, suspira igualmente minha alma por vós, ó meu Deus. Minha alma suspira por vós, ó meu Deus. A minha alma tem sede de Deus e deseja o Deus vivo. Quando terei a alegria de ver a face de Deus? Minha alma suspira por vós, ó meu Deus. Enviai vossa luz, vossa verdade, elas serão o meu guia.
que me levem ao vosso Monte Santo, até vossa morada. Minha alma suspira por vós, ó meu Deus. Então irei aos altares do Senhor, Deus da minha alegria. Vosso louvor cantarei ao som da harpa, meu Senhor e meu Deus. Minha alma suspira por vós, ó meu Deus. Com fé e confiança, cantemos, acolhendo a boa nova de Jesus Cristo em nossos corações. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus: em verdade vos digo, quem não entra no redil das ovelhas pela porta, mas sobe por outro lugar, é ladrão e assaltante. Quem entra pela porta é o pastor das ovelhas. A esse o porteiro abre, e as ovelhas escutam a sua voz. Ele chama as ovelhas pelo nome e as conduz para fora. E depois de fazer sair todas as que são suas, caminha à sua frente, e as ovelhas o seguem porque conhecem a sua voz. Mas não seguem um estranho, antes fogem dele, porque não conhecem a voz dos estranhos. Jesus contou-lhes esta parábola, mas eles não entenderam o que ele queria dizer. Então Jesus continuou: em verdade vos digo, eu sou a porta das ovelhas. Todos aqueles que vierem antes de mim são ladrões e assaltantes, mas as ovelhas não os escutaram. Eu sou a porta. Quem entrar por mim será salvo. Entrará e sairá e encontrará pastagem. O ladrão só vem para roubar, matar e destruir. Eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Saudemos o pastor que nos conduz à vida plena e abundante. Queridos irmãos, queridas irmãs,
Que alegria a querida mãe Aparecida partilha conosco nesta Eucaristia. Vários dos seus filhos celebrando o aniversário de sacerdócio e um praticamente celebrando uma semana de sacerdócio. É a vida renascendo, a vida ministerial. E que bonito, por outro lado também, queridos irmãos e irmãs, que tenhamos ouvido esta palavra de Deus, quando hoje pensamos exatamente em sacerdócio, em ministério, em pastoreio. E pelo Evangelho que nós acabamos de ouvir, podemos dizer que Jesus, mais uma vez, pela sua palavra, Ele está mostrando que Ele veio inaugurar, propor para a inteira humanidade o reino dos céus. Que a realidade da Santíssima Trindade, que é fundamentalmente e unicamente o amor, comece a ser a realidade que defina realmente uma humanidade que comece a partir dele, de Jesus o pastor morto, ressuscitado. E me chama muito a atenção, queridos irmãos e irmãs, nesse começo do Evangelho de São João, capítulo 10, que Jesus por duas vezes use aquela expressão que sempre nos chama a atenção: o em verdade eu vos digo. E é um recurso exatamente para realçar, para tornar mais evidente alguma palavra, e através da palavra uma proposta de Jesus. Mas o que me querido irmão, querida irmã, é exatamente isto: o em verdade, primeiro que Jesus usa nesta passagem. Em verdade eu vos digo: quem não entra no redil das ovelhas pela porta é ladrão e assaltante. Coisa estranha, Jesus querer realçar exatamente essa realidade que diríamos totalmente negativa na proposta do reino que Ele veio fazer até nós. Mas certamente, querido irmão, querida irmã, Jesus quer colocar todas as cores possível nesta atitude que eu, que você, que eu mesmo no meu sacerdócio ministerial, eu posso assumir no conjunto diante dos meus irmãos e das minhas irmãs. Atitude de ladrão ou ladra, atitude de assaltante. E Jesus vai dizer o que quer dizer isto. O ladrão e o assaltante vêm unicamente para roubar, para matar e para destruir. Vamos ficar com o primeiro verbo. O ladrão ou a ladra vem para roubar. Vamos lembrar uma outra passagem do Evangelho, não agora de São João, mas dos sinóticos, de Mateus, Marcos e Lucas. Jesus, vendo a multidão abandonada à sua própria sorte, Ele sente uma profunda compaixão. É atitude de pastor, não atitude de ladrão, de ladra, nem de assaltante. Ele sente uma profunda compaixão e diz: tenho compaixão desta multidão, porque parece serem ovelhas que não têm pastor. E assim Jesus está dizendo para mim e para você, querido irmão, querida irmã: se na nossa convivência, a começar de nossa família, de nossa comunidade religiosa, da igreja, da sociedade,
existindo alguém que não tenha ninguém a seu favor, mas ao contrário, tenha um ladrão ou uma ladra ao seu lado. É o absurdo que Jesus não aceita que esteja acontecendo. E por outro lado, queridos irmãos e irmãs, com palavras fortes, mas não é o que São João vai nos dizer na sua primeira carta, que quem não ama o seu irmão ou a sua irmã, então poderíamos dizer, quem não se faz pastor ou pastora do seu irmão ou da sua irmã, é um assassino ou uma assassina. A maior fome que nós temos e com que Deus nos criou, queridos irmãos e irmãs, é a sede de nos sentirmos amados e amadas. Então eu negar amor, essa atitude de bondade, de benevolência para com meu irmão ou para com a minha irmã, quem sabe não esteja fazendo nada de mal, mas nós não estando fazendo esse bem, queridos irmãos e irmãs, sendo pastor, sendo pastora para com meus irmãos e irmãs, palavra de Deus para nós, eu estou sendo um assassino ou uma assassina. E Jesus se apresenta, por outro lado, como alternativa a esta atitude diante do meu irmão ou da minha irmã. Se o ladrão ou a ladra não entram pela porta, mas por lugares escusos, quem sabe pulando o muro, ou quem sabe até mesmo pela porta, mas arrombando a porta, quem entra pela porta, mas exatamente com outras intenções, com outro coração, é o pastor das ovelhas. E Jesus se apresenta exatamente como o pastor das ovelhas. E a segunda vez que Jesus usa nessa passagem a expressão, em verdade eu vos digo, é exatamente esta. Em verdade eu vos digo, eu sou a porta das ovelhas. Eu sou a porta. Quem entrar por mim, isto é, quem se deixa transformar por mim, quem sabe até hoje, ladrão ou ladra, ou assaltante, mas passa por mim, aceita a minha proposta, como que troca o seu coração de pedra pelo meu coração de carne, e assume as atitudes de bom pastor ou pastora para com seus irmãos. Quem entra por mim, por esta porta, ele vai dizer, esta pessoa será salva. Esse é o único caminho de salvação. Essa pessoa poderá entrar e sair. O que é entrar e sair? É a liberdade. Quem realmente ama é que vive realmente a única divina liberdade aqui na terra, e ainda encontrará pastagem, terá uma vida que de fato vai satisfazer a sua fome mais profunda, que não é fome de alimento, não é sede de água, mas é sede da vida divina, a única que realmente nos satisfaz já aqui na terra. E assim como nós refletimos ainda no dia de ontem, dia do bom pastor, se a ovelha, eu, você, querido irmão, querida irmã, entramos por Jesus, que é o bom pastor, nós nos tornamos como Jesus, no seguimento de Jesus, na continuidade da vida, da missão e das atitudes de Jesus, nós nos tornamos como Jesus também, a partir dele, pastores e pastoras na vida de nossos irmãos e irmãs.
Ezequiel diria: arrancaremos de nosso coração, do nosso peito, coração de pedra, o coração de ladra, ladrão ou assaltante, e colocaremos no seu lugar um coração de carne, podemos dizer um coração divino, já divino em peitos humanos aqui na terra, tendo essas atitudes de vida para com nossos irmãos e irmãs. Eu, como pastor, vim para que todos tenham vida, e uma vida sempre mais abundante. Vamos pedir à querida Mãe Aparecida, a Mãe de Jesus, o Bom Pastor, o modelo de vida para a inteira humanidade. Jesus veio para que todos tenham vida, e quem que tem vida? Quem assume a atitude vivificante dele, confortadora na vida dos irmãos e irmãs. Que Nossa Senhora, que ajudou Jesus, o eterno Filho do Pai, na sua experiência humana, a ser o pastor, a ser o ser humano tão sonhado por Deus aqui na terra, vivendo pastoreio para com seus irmãos e irmãs, que hoje Nossa Senhora possa ser cada vez mais a mãe do pastoreio que nós queremos viver na vida de nossos irmãos e irmãs. E de modo especial, querida Mãe Aparecida, ajude esses seus filhos aqui, comemorando o sacerdócio, comemorando o aniversário, comemorando o dom do sacerdócio. Ajude-os, querida Mãe, a ser cada vez mais como o seu próprio Filho Jesus, um verdadeiro pastor que existe unicamente em função da vida, e de uma vida cada vez mais abundante em favor de suas ovelhas, os seus irmãos e irmãs. Amém. Amém. Palavra de Deus proclamada, ouvida e compartilhada, se torna a prece entre irmãos. Acompanhemos. Roguemos a Deus, Pai Todo-Poderoso, por nossas necessidades, e digamos confiantes: Senhor, conservai-nos em vosso amor. Digamos: Senhor, conservai-nos em vosso amor. Porque somos guiados pela luz de Cristo no caminho de nossa fé e de nossa história, Senhor, conservai-nos em vosso amor. Porque não há poucos irmãos nossos trabalhando com dedicação em favor da vida e da dignidade dos mais sofredores, Senhor, conservai-nos em vosso amor. Porque nossas comunidades podem viver com alegria o Evangelho e serem lugares de acolhimento fraterno e solidário, Senhor, conservai-nos em vosso amor. Ó Deus, tornai-nos adultos na fé, firmes na esperança e corajosos no testemunho de vosso Filho, que convosco vive e reina para sempre. Amém. Amados devotos, no momento do nosso ofertório, da nossa partilha e do nosso agradecimento, com o pão e o vinho, ofertamos ao Senhor o dom da nossa vida e da nossa missão de amor. Você que está aqui presente, faça a sua oferta concreta, amados devotos. Nos nossos corredores, você poderá realizar a sua partilha de amor, o seu gesto concreto. Nos ajude em nossas obras sociais a construir e edificar a Casa da Mãe Aparecida. E a você que se encontra no seu lar, no seu trabalho, também é convidado a fazer a sua oferta de amor através do QR Code que aparece em seu televisor, através do seu notebook, e também ligando pelo 0300-210-1210. Se a gente chega até você, é porque com amor e dedicação você cuida da gente. Deus lhes pague. Cantemos. Sou bom pastor,
ovelhas guardarei, não tenho outro ofício nem terei. Quantas vidas eu tiver, eu lhes darei. Maus pastores num dia de sombra não cuidaram e o rebanho se perdeu. Vou sair pelo campo, reunir o que é meu, conduzir e salvar. Sou bom pastor, ovelhas guardarei, não tenho outro ofício nem terei. Quantas vidas eu tiver, eu lhes darei. Rezemos, irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, que pela humilhação do vosso Filho reerguestes o mundo decaído, enchei de santa alegria os vossos filhos e filhas, que libertastes da escravidão do pecado e concedei-lhes a felicidade eterna. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar, mas sobretudo neste tempo solene em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Pela oblação de seu corpo pregado na cruz, levou à plenitude os sacrifícios antigos. Confiante, entregou em vossas mãos seu Espírito, cumprindo inteiramente vossa santa vontade, revelando-se ao mesmo tempo sacerdote, altar e cordeiro. Por esta razão, transbordamos de alegria pascal e celebramos vossa glória cantando a uma só voz. Santo, santo, santo Senhor, Deus do universo, céus e terra proclamam vossa glória. Hosana nas alturas, bendito o que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei,
este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da nossa fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com vosso servidor, o Papa Francisco, o nosso Bispo Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos que partiram desta vida, Padre Toninho, Padre Alexandre. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, a Senhora Aparecida, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Esse Deus que com Jesus realmente nos abre um caminho seguro de salvação e de vida plena, queiramos cada vez mais, já aqui na terra, como nosso Pai. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vós é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade, vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Que a paz
do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Este é o bom pastor e a mesma porta pela qual queremos entrar, nos deixar transformar por ele em pastores e pastoras na vida de nossos irmãos e irmãs. No Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. O corpo de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Amados irmãos e irmãs, amados peregrinos, momento sublime em que o bom pastor se faz alimento para nos salvar, para nos alimentar e por amor se faz pão para nos levar a termos vida e ressurreição. Você que irá realizar a sua comunhão eucarística poderá aproximar-se dos cordões, as nossas religiosas, religiosos, os nossos ministros estarão entregando a comunhão, e você poderá estender as suas duas mãos e receber Jesus Eucarístico e poder e dê espaço para que outros façam a sua comunhão. Você que nos acompanha através da rede Aparecida de Comunicação, juntos iremos rezar com as palavras de Santo Afonso Maria de Ligório, nosso fundador. Meu Jesus, creio que estás realmente presente no Santíssimo Sacramento. Eu vos amo sobre todas as coisas e desejo receber-vos em minha alma, já que não posso receber-vos sacramentalmente, vinde ao menos espiritualmente ao meu coração. Senhor, uno-me toda a vós, como se já vos tivesse recebido. Não permitais que torne a separar-me de vós. Assim seja. Amém. Cantemos. Vós sois meu pastor, ó Senhor, nada me faltará se me conduzis. Vós sois meu pastor, ó Senhor, nada me faltará se me conduzis. Pastagens me leva a repousar em fontes bem tranquilas, as forças recobrar. Vós sois meu pastor, ó Senhor, nada me faltará se me conduzis. Pois os teus caminhos, meu Deus, em me guiar, de todos os perigos, meu Deus, em me livrar. Vós sois meu pastor, ó Senhor, nada me faltará se me conduzir. Meu Deus, junto a mim, o mal não temerei. Seguro em seu cajado, tranquilo eu estarei. Vós sois meu pastor, ó Senhor, nada me faltará se me conduzir. Graças, louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Alma de Cristo, santificai-me. Corpo de Cristo, salvai-me.
Sangue de Cristo, inebriai-me. Água do lado de Cristo, lavai-me. Paixão de Cristo, confortai-me. Ó bom Jesus, ouvi-me. Dentro de vossas chagas, escondei-me. Não permitais que me separe de vós. Do espírito maligno, defendei-me. Na hora da morte, chamai-me e mandai-me ir para vós, para que com vossos santos vos louve por todos os séculos dos séculos. Amém. Acompanhemos a oração pós-comunhão. Oremos. Ó Deus, olhai com bondade o vosso povo e concedei aos que renovastes pelos vossos sacramentos a graça de chegar um dia à glória da ressurreição da carne. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amados peregrinos, a mãe quer todos os filhos ao seu redor. Momento em que você poderá ter consigo o folheto no início da Santa Eucaristia. Fizemos o convite para que você pudesse ter o folheto em mãos e neste momento rezarmos a consagração. Consagremos a vida dos nossos sacerdotes, que tem a data do aniversário de ordenação presbiteral pelo Padre Tiago, que recentemente também foi ordenado, e rezemos por todas as mamães. Estamos vivenciando o mês de maio, mês de Maria, mês das nossas mães. Renovemos o nosso amor e a nossa devoção à Mãe Aparecida. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de Nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Convido os queridos concelebrantes a abençoarmos conjuntamente a Assembleia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão da querida Mãe Aparecida, dignai-vos, ó Deus, dar um coração como o vosso, um coração de pastor e pastora na vida de todos os nossos irmãos e irmãs. Vós que sois Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Queridos irmãos, queridas irmãs, de modo especial concelebrantes, obrigado pela presença física aqui no santuário, também pela presença através dos meios de comunicação.
Uma feliz semana a todos nós, uma semana de Páscoa. Vamos em paz e que o Deus da paz e Nossa Senhora sempre mais nos acompanhem. Graças a Deus. E os nossos parabéns, cantemos. Parabéns para vocês nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Com imensa alegria suplicamos ao céu proteção de Maria e as bênçãos de Deus. Saudemos os nossos padres com palmas. E bonito agora também, vamos saudar a Jesus. Viva Jesus Cristo! Viva! Viva o ressuscitado! Viva! Viva a Senhora Aparecida! Viva! Viva a Rainha e Padroeira do Brasil! Viva! E mais forte, viva os devotos da Mãe Aparecida! Viva! Amados devotos, muito obrigado por sua participação e por você que rezou presencialmente e através da Rede Aparecida de Comunicação. Formamos uma única família dos devotos no coração da Mãe Aparecida. Continue sintonizado com a nossa programação, que é preparada com amor e dedicação para que chegue ao seu lar. E fazemos o convite para que você possa também adquirir o livrinho da novena de Pentecostes deste ano de 2022 através do 0300-210-1210 e através do portal a12.com/loja. Na compra de 10 exemplares você levará consigo este livro, O Mistério de Pentecostes, escrito pelo Frei Raniero Cantalamessa. Vamos juntos renovar a nossa esperança, pedir as luzes do Espírito Santo para as nossas famílias, para as nossas comunidades, para a nossa vida. Fique atento com a programação da TV Aparecida e juntos que tenhamos uma abençoada semana na graça e na paz de nosso Deus. Deus os abençoe, cantemos. E agora fiquem com Família dos Devotos. Mais forte, viva Jesus Cristo! Viva! Quem é essa mulher tão formosa?